Cico Esperança. Cico Esperança, em parceria com a Rede Bibliotecas Escolares, lança o projeto Liberdade de Expressão e Redes Sociais. Este projeto consiste na criação de um concurso para estudantes do terceiro ciclo do ensino básico e do ensino secundário com idade igual ou superior a 13 anos e tem como principais objetivos fomentar a ideia de liberdade de expressão enquanto direito humano, estimular a investigação, a criatividade, a liberdade e a promoção dessa mesma liberdade de expressão. Junta um grupo de amigos e cria conteúdos originais sobre o tema Liberdade de Expressão e Redes Sociais, recorrendo a textos, vídeos, podcasts, fotografias, desenhos ou animações. Depois envia o teu trabalho até dia 22 de novembro para sicesperança@sic.pt. Para mais informações, vê o regulamento em www.sicesperanca.pt. Devemos ler isto mais rápido. Para mais informações, consulte o seu médico.